¿Qué? Eu tava tampando pra andar que eu tirei. Aí eu fui pra lá pra pôr no. Não, desculpa, mexeu, nem entrou, mas é. Mais sucesso. Essa TV é muito gostosa. É muito gostosa. Eu tenho comprado aqui sempre aquela Thompson, que não tem semente. Mas esse dia eu comprei uma que faz limão. Eles fazem muito bombom com aquela. É. Porque não tem semente. Não tem semente. Posso vir esquentar. Vinho com uva fica joia. Lembra aquele filme do antigamente do Egito? Aquelas mulheres lavando e colocando. Ficou na geladeira uma semana e nem quis. Eu levei para os meninos da Maria lá em Pedro do Rio, devoraram tudo na hora, porque não conheço. Por favor, informação. Se o senhor não conhece o problema do papel, a gente quiser que ele faça tudo de obra nova, ok? Obrigado. Não foi só casa que construíram, não. Tem escola, lazer, melhorou muito. Já foi. Thank you.
separado, estava no pé, deixaram de estudar. Aí, passou a procuradora da República, a procuradora do INSS. E agora fez esse concurso para ser dono de cartório. Uma pessoa passou em nenhum lugar. E pega cartório em Brasília? Brasília. Já pensou que esse carro vai ganhar dinheiro, hein? É só um negativo. Tu fala um pouquinho. Tá bom. Ficou tudo lá? Meu pai tinha...